Para as leis biológicas, o bruxismo se caracteriza por um conflito motor, onde a pessoa se sentiu incapaz de morder, não pôde demonstrar a sua agressividade, com um sentimento de autodesvalorização. Na natureza, os dentes servem para morder, capturar um alimento, triturar, defender ou afastar um predador. Quando a pessoa vive uma situação onde ela não pôde revidar uma mordida, não pôde mostrar os dentes, não se sentiu bom o suficiente ou não conseguiu se defender, pode apresentar o bruxismo. É necessário entender a causa para um melhor resultado aliado ao tratamento odontológico.